pego. Tá pego, galera. Eita porra. Ah, tomara que esteja filmando. Oh, briga gostosa. Olha a lata. Meu Deus do céu. Aí, galera. Rapaz do céu. Olha o tamanho disso aqui, gente. Você tá maluco? Ele tá filmando. E tá. Aí, galera. Olha o tamanho. Ó, paramos aqui num lugarzinho top de linha. Vamos fazer esses peixinhos aqui pra gente almoçar. Isso aí, se não tiver limpo a gente volta. Aí, galera, os peixinhos estão limpos, ó. Spawnei eles, os dois, né? Agora um pouquinho, né? Já fez o fogo lá, ó. Aí, galera, pegar um limão aqui, ó. Aí, ó. Pegamos os vergalhão que tinha aí na beira do rio. E tá feita uma churrasqueira, grelha, ó. Daqui a pouco colocar os peixinhos. Aí, galera, o peixinho já tá na grelha. O foguinho tá daquele jeito, daquelas crocâncias. Aí, ó. Olha a cor, cara, que ficou. E ó, tucunaré. Vamos comer um desse aqui pra gente experimentar, vai lá. O que eu vou comer, hein? Meu Deus, não, velho.